Porque um homem foi encontrado morto em frente a uma boate na região metropolitana de Curitiba. E aí, no meio disso tudo, tem uma grande dúvida da polícia, que é para saber o que de fato aconteceu com essa pessoa. Existe a suspeita de que ele tenha sido vítima de um atropelamento, será? Em uma rua pequena e sem saída, um homem foi encontrado morto durante a madrugada. Tudo indica que ele foi atropelado por algum veículo. Funcionários e clientes. Desta boate localizada ao fundo, no bairro Ouro Verde, no município de Campo Largo, encontraram a vítima caída no portão que dá acesso justamente à casa noturna. O homem não foi identificado e tem aproximadamente 40 anos. Sobre o atropelamento, nenhuma testemunha se apresentou aos policiais militares. Um caminhão, possivelmente de um cliente da boate, foi visto estacionado na rua. Hoje mais cedo, o, aqui o um indivíduo que, da, da, da propriedade aqui é, informou que havia um caminhão ali, né? Então, imagine se que pode ter se relacionado, relacionado com, com esse caminhão em atropelamento. A boate até tem uma câmera de segurança, mas as imagens não são gravadas. A polícia civil vai abrir inquérito para apurar o atropelamento.